Tanta gente feliz pra atormentar. Meu prazer, sua dor. Cara difícil. Quero que queira isso, paixão. Pode relaxar. A gente brinca mais tarde. Ah, os gritos. Fique onde está, amorzinho. Nenhum último beijo. O show acabou, garotos. Uma garota sabe quando pular fora. Eles me tocam, mas não me veem.